O amor e o respeito pelo que se faz marcaram o início da nossa trajetória. A Mundial Foods produz doces e salgados ultracongelados para serem consumidos através das suas marcas Leve Sabor, La Paola e Day Food. Nosso mundo se expandiu. Hoje, contamos com uma indústria de 12 mil metros quadrados em Caxias do Sul e um centro de distribuição na cidade de Canoas. Estrutura que nos permite atender ao mercado com qualidade e agilidade. A Mundial Foods preza pela continuidade de uma história construída pela tradição do sabor e da paixão pela gastronomia. Mundial Foods, a melhor solução em alimentos ultracongelados, produzidos com amor e respeito.